¿qué onda comiendo tú de aquí? Em poucos minutos. Aqui é assim, quando o senhor tá falando demais, é isso aí. É. Vento de 180 por hora. Agora é chuva. Vai caindo chuva agora. Aqui ninguém entende esse tempo louco. Agora é chuva, tempestade. Agora eu vou dizer a tua, agora uns 5 dias. Filho.